Yes, we are. Darcio lá das costas e disse: oba! Temos filé aqui por uma semana, minha carne durou uma semana. Aí foi o argentino, arrancou um pedaço da coxa. Aí o americano gritou: oba, gente, tem filé para duas semanas. Aí durou duas semanas. Aí o brasileiro foi lá, baixou a cueca. O americano disse: gente, tem linguiça. O brasileiro: linguiça, caramba. Vai todo mundo tomar um leitinho e dormir.